Bom dia à imensa torcida cruzmaltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo no canal Russo Vascaíno, pedindo humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha e compartilhe o vídeo aqui para muito mais amigos cruzmaltinos conhecerem o nosso simples e humilde trabalho. O trabalho que bate em cima do sistema, que bate em cima dos golpistas e que bate em cima dos passadores de pano. Com toda a certeza. E o vídeo aqui, gente, a gente primeiramente vai agradecer ao nosso grande irmão, o Pai Carlos. Ó, anotem aqui, Vasco acima de tudo. Se inscreva nesse canal que tá aqui, ó. Tá aqui embaixo aqui. Se inscreva no YouTube, Vasco acima de tudo. Um canal muito raiz. De um cara que representa muito o Vasco, que é esse aqui, ó. O Pai Carlos. Uma grande figura, um grande amigo. E eu vou passar aqui um conteúdo que o Pai Carlos passou ontem, né? Falando sobre a fala do Tite, nosso técnico da seleção brasileira, né? Hoje, enaltecendo o Vasco da Gama. E aí a gente vai botar a fala do jornalista passador de pano, novamente atacando o Flá Dias. Falando da mesma situação de 2012, do mesmo time do Vasco, que confrontou o Corinthians, que naquele ano seria o campeão da Libertadores e o campeão mundial, o último campeão brasileiro mundial, interclubes, se não fosse ter sido o gol do Diego Souza. Tudo que vai acontecer nessas falas aí do Flá Dias, que falou novamente merda, e da fala do Tite enaltecendo o Vasco, é o que tem a ver com esse vídeo de hoje. Então a gente vai pegar esse conteúdo que foi muito inteligente do Pai Carlos, né? Foi muito bem feito. Para você, torcedor vascaíno, analisar os canais que você tem assistido. Os canais que vocês têm assistido, principalmente esses canais de grande proporção. Analise do que esses caras falam, porque é impressionante a fala de um cara que foi jornalista, que hoje tem canal de YouTube e tá falando muita besteira. E olha, o Pai Carlos foi inteligente, principalmente nesse conteúdo, comparando a fala do Flá Dias com a fala aí do técnico da seleção brasileira, o Tite, sobre o Vasco da Gama. O mesmo time, o mesmo ano, que naquele ano, se não fosse esse gol aí que o Diego Souza tivesse perdido, o Vasco poderia ter sido campeão da Libertadores e campeão mundial interclubes. Porque o time do Vasco realmente era equiparado ali na época com o Corinthians. Dois times muito parecidos que naquele ano com certeza iria disputar títulos da Libertadores, principalmente o campeonato lá de Tóquio, no Japão, que o Corinthians acabou sagrando campeão em cima do Chelsea. Veja a fala, porque realmente eu não vou falar aqui, não vou ficar batendo em cima dele, só o Pai Carlos com esse vídeo, com essas comparações, já vai falar o que é esses canais passadores de pano e o que representam para o Vasco hoje. Analise os canais passadores de pano, analise os canais raízes. Vascaíno, a gente está lutando pelo Vasco que a gente ama. A gente está lutando para um Vasco gigante novamente. Mas as coisas que vêm acontecendo, principalmente nessa gestão de merda, com esses caras americanos aí que estão vindo, né, para trazer para vocês, vocês pensando que vai ser coisas positivas para o clube, entenda o que a gente vem passando no canal. Porque o trabalho desses caras na Europa é pífio, é ridículo. Tanto é que o Stand de Liège está acabando o campeonato belga e o Stand de Liège está ameaçadíssimo de cair para a Série B do campeonato belga. Uma equipe que nunca, jamais ficou na parte de baixo da tabela. Olha, é os caras da 77 Partners com o time belga. Já rebaixou o Genoa, que já empatou o último jogo aí do jogo da Série B. Analise o que vem acontecendo com o clube de regatas Vasco da Gama, torcedor. A coisa não é brincadeira. A gente está tentando alertar você do que possa acontecer com o nosso clube que a gente tanto ama, o clube de regatas Vasco da Gama. Veja o vídeo aí do Pai Carlos e analise bem o que são esses canais, o que eles falam do Vasco. Mais uma merda de Flá Dias, mais uma merda falada por ele sobre o Vasco da Gama
e sobre o gol que o Diego Souza perdeu em 2012, que podia ser aquele gol ali, o gol de títulos de Libertadores e Mundial para o nosso clube. Galera, um casaca no coração de todos, saudações cruzmaltinas a todos vocês. Estamos juntos nessa luta, nessa batalha, em amor, em uma só instituição, o Clube de Regatas Vasco da Gama. Veja aí, Vasco acima de tudo, se inscreva nesse canal do Pai Carlos. Um grande abraço, tamo junto, um casaca no coração de todos e uma ótima manhã de terça a todos vocês. Valeu, pessoal. Então é isso, minha rapaziada. Tá aí o Tite, né? Ele participou do Flow Podcast, né? Ele tá exaltando, né, aqui o time do Vasco, na época, que disputou a Libertadores, que teve aquele lance, né? Do que eu não gosto nem de lembrar, né? Aquele lance do Diego Souza, né? Junto com o goleiro Cássio, o Diego Souza, né? Sozinho, de cara pro gol. Puta que pariu. Creio eu, né, que todo o vascaíno tem pesadelo, né, com esse momento. Mas eu vou colocar aqui um mega, antes de reagir esse vídeo do Tite, eu vou colocar aqui um mega jornalista que pensa ao contrário, ó. E eu vou reagir ao meu próprio vídeo também, ó. Vê aí, ó. Ó. Ia dar merda. Então esse senhor, né, lá no canal Atenção Salgadinho, deu essa cagada aqui pela boca, ó. Pega a visão, ó. De 2000 pra cá, morreu, foi 2011. Que bom que aquela bola do Diego Souza não entrou, porque ia mascarar uma realidade que não existe. Né? Bom, foi teu Vasco ter caído. Claro, porque mostrou uma realidade. Bruno, tem certeza... Vocês pegaram a visão do que o jornalista falou? Olha só, cara. Que bom... que a bola do Diego Souza não entrou. Impressionante, ó. Vou colocar de novo, ó. Ia dar merda. Então esse senhor, né, lá no canal Atenção Salgadinho, deu essa cagada aqui pela boca, ó. Pega a visão, ó. De 2000 pra cá, morreu, foi 2011. Que bom que aquela bola do Diego Souza não entrou, porque ia mascarar uma realidade que não existe. Né? Bom, foi teu Vasco ter caído. Claro, porque mostrou uma realidade. Bruno, então, antes de reagir aqui o vídeo aqui do Tite aqui, né, falando daquela Libertadores, que a gente teve total condições, né, de ser campeão. Aí, ó, o Tite foi campeão na época com o Corinthians, né? Como é que pode, mano? Né, um cara que se diz, né, irmão? Aqui, ó. Vasco. Né? Falar uma cagada dessa. Por isso que eu coloquei eles aqui na tropa de Jequiti. Muita gente me pergunta, pô, mas por que você faz isso com os caras? Vai ter que fazer, mano. Olha a merda que saiu da boca do cara, ó. Ia dar merda. Então esse senhor, né, lá no canal Atenção Salgadinho, deu essa cagada aqui pela boca, ó. Pega a visão, ó. De 2000 pra cá, morreu, foi 2011. Que bom que aquela bola do Diego Souza não entrou, porque ia mascarar uma realidade que não existe. Né? Bom, foi teu Vasco ter caído. Claro, porque mostrou uma realidade. Bruno, tem certeza absoluta que a dificuldade de enfrentamento maior foi contra o Vasco. É minha opinião, falei isso pro Ricardo Gomes, falei isso para Cristóvão. Tu diz assim, talvez a equipe tecnicamente superior era o Santos de Neymar, que tecnicamente tinha sido campeão no ano anterior, de Ganso, mas o Corinthians e o Vasco, eu não sei se era a sede da busca do título. Tá escutando aí, Flavinho Dias? Tá escutando aí? Aí, ó. Cara, a gente tinha total condição de ser campeão. Aí aquela bola do Diego Souza que não entrou, que você deu graças a Deus, Flavinho. Porra, Flavinho, por isso que eu pego no teu pé, Flavinho. Por isso que eu pego no pé desse jornalista aí. Vocês cagam pela boca, rapaz. Depois vocês querem falar que é os outros que é politiqueiro. Politiqueiro é vocês, seus filha das puta. Se tu ganhar um metro de campo era uma batalha, cara. Era um senso competitivo muito forte. E eu particularmente, assim, ó, que o maior adversário que nós tivemos na Libertadores
Foi o Vasco. Foi o Vasco. Interessante. Eu tenho até uma história do Danilo, que eu não sei se foi no jogo do Brasil. Aí, tá vendo aí? Tá escutando aí o treinador da seleção brasileira, que na época era treinador do Corinthians? Porra, aí como é que o cara, mano, tem um canal com longo alcance, um canal que faz pós-jogo, que bate 10 mil vascaínos simultâneo, fala uma cagada dessa, ainda bem que a bola do Diego Souza não entrou. Vai tomar no cu, cara. Você é politiqueiro. Esses jornalistas aí que cobrem, né, se dizem setoristas do Vasco, vocês são politiqueiros, vocês têm que tomar no cu. Ainda bem que a bola do Diego Souza não entrou. Com ranço de política, pô. Ele desejou, vascaíno, amigos de vascaíno, que a bola do Diego Souza não entrou. Por ranço de política. Ou de Libertadores. Mas quando eu conto a história, assim, não é pra ser herói da coisa, nem pra dramatizar nada, tenho falado. Mas só pra criar links com as pessoas que possam estar... Como no caso do torcedor vascaíno, eu coloquei assim, ó. Vamos marcar setor. Brasileiro, história do Dedé. Vamos marcar setor no escanteio e deixa o Dedé, o professor do Dedé vai embalar. E é muito difícil fazer a marcação. Eu digo, então vamos fazer o seguinte. Danilo, deixa nós marcar setor, eu vou ficar observando de onde ele sai. E se tiver necessidade de marcar setor, eu falo pra ti. Dá o primeiro escanteio. Adivinha? Dedé. E adivinha? Dedé. Gol. E ele disse assim, puta que merda eu fiz. Eu botava a mão e disse, não é possível, né? Aí acabou o jogo 2-2, menos mal, nós empatamos o jogo 2-2. Aí nós fomos pro treinamento na sequência, daí nós fomos treinar, vamos treinar a bola parada. Daí o Danilo só olhou assim pra mim, digo, tá bom, eu já sei, eu disse, pode pegar o Dedé lá onde ele embalar, lá atrás. Lá atrás. Dedé chato pra cacete. Chutava com a cabeça, cabeceando impressionante. Mas quer dizer, o adversário mais difícil que nós enfrentamos, pra mim, mais que Boca. Olha. De 2000 pra cá, o erro foi 2011. Que bom que aquela bola do Diego Souza não entrou, porque ia mascarar uma realidade que não existe. Né? Então é isso, minha rapaziada. Pegou a visão? Pegou a visão aí? Mais que o Boca, mano. Mais que o próprio Santos, mano. Rivalidade entre eles lá em São Paulo. O Vasco. Puta que pariu, cara. Aí vem um merda desse, né, mano? E fala que ainda bem que a bola do Diego Souza não entrou. Ô, seu, vai tomar no teu cu, cara. Por isso que eu pego no teu pé, rapaz. Por isso que eu pego no teu pé e vou continuar pegando, mano. Vai tomar no seu cu, cara. Porra, na moral, eu vou acabar isso, ver como vou arrumar um processo aqui. Valeu!